Perguntas de melhores amigas. Quem é a mais estudiosa? Quem é a mais santa? Quem é a mais dramática? Quem pega mais? Cara de Patrícia enganando a Quem se ilude mais? Eu não vou ver eles de novo! Quem é a mais brava? Muito prazer, eu sou o oitavo pecado capital. Uai, seu app de vídeos curtos.